Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou do Brusque e, gente, é o seguinte, hoje eu vim trazer um vídeo especialmente para ruivinhas. Meu cabelo está extremamente desbotado e hoje eu vou testar com vocês um novo produto que promete tonalizar o cabelo em 5 minutos, sem sujeira, super rápido. Então a gente vai ver se ele funciona ou não. Lembrando que se vocês gostam desse vídeo de cabelo, de ruivices, já quero que vocês cliquem no gostei, se inscrevam aqui embaixo. E pessoal, é o seguinte, neste vídeo eu vou estar testando alguns produtos que a Segredo da Cor me mandou. Gente, é o seguinte, essa loja Segredo da Cor é uma loja própria, especialmente para nós ruivinhas. Lá vende tinturas, tonalizantes, só produtos para meninas com cabelo laranja, vermelho. Então se você é uma ruivinha ou pretende ser uma, eu super indico pra vocês a loja Segredo da Cor. Eles me mandaram esse coisinha aqui, ó, pra tomar água da loja. Eles também me mandaram este tonalizante hidratante banho de brilho aqui da Sekamura, que a cor dele é a cor conhaque. Já ouvi falar muito bem desse produto e não vejo a hora de testar. Me mandaram também essa ampolinha aqui, gente, que eu já testei ela e ela é simplesmente maravilhosa, sensacional. E os produtos que eu vou estar testando com vocês nesse vídeo será esta novidade aqui da Sekamura, que é o mousse. Gente, é este produtinho aqui que promete tonalizar o cabelo em 5 minutos no banho, sem sujeira, de forma super rápida. E eu também vou testar essa máscara aqui da Sekamura, que ela é super hidratante. Olha, máscara blindagem da cor para cabelos coloridos e com mecha. Então, é esses dois produtinhos que eu vou testar nesse vídeo com vocês. Gente, lembrando que todos esses produtos que eu mostrei pra vocês tá rolando sorteio lá no Instagram. Então vai lá no meu Instagram, é só você procurar a foto que tá escrito sorteio com todos esses produtos. E gente, é o seguinte, vão ser duas ganhadoras que vão levar tudo isso pra casa. Então vai lá no meu Instagram pra participar, pra você também poder ganhar esses produtos que eu mostrei, tá bom? Mas, pessoal, é o seguinte, ó, eu vou mostrar pra vocês o antes do meu cabelo. Ele tá meio desbotadão, né? Essa é a cor antes do meu cabelo. Pessoal, o modo de uso tá falando pra você lavar o seu cabelo, tirar o excesso da água, aplicar um pouquinho desse produto na palma da mão e começar a aplicar no cabelo da raiz às pontas. Aqui nas instruções tá falando que você apenas deixa 3 minutos no cabelo todo e você já pode enxaguar. Então, pessoal, é o seguinte, vou lavar o meu cabelo, vou usar esse produtinho aqui e logo depois eu já vou usar essa máscara aqui pra dar uma super hidratada no meu cabelo, porque ele tá meio secão mesmo. Então depois que eu usar esse daqui, eu vou usar esta máscara aqui. E gente, eu vou vir mostrar o resultado pra vocês do que eu achei desses produtinhos aqui. Can't get a hold of my obsession. I just want you in my possession. Pessoal, voltei pra dizer o que eu achei desses produtos aqui. Gente, eu estou extremamente surpresa. Olha, como vocês podem ver, esse é o resultado do tonalizante. Ele tonalizou sim o meu cabelo, eu tô vendo diferença, eu tô sentindo que meu cabelo tá mais laranjinha, tá mais tonalizado. Gente, e eu achei extremamente fácil. Como vocês podem ver, não manchou minha mão. Olha, quando eu tonalizo meu cabelo com esses tonalizantes convencionais, se eu fizer isso sem luva, gente, minha mão fica, tipo assim, horrorosa, fica horrível. Eu não posso fazer isso sem luva. E esse daqui, eu fiz no banho sem luva e, como vocês podem ver, não manchou absolutamente nada na minha mão. E eu achei extremamente fácil, porque quando eu tava com o cabelo molhado, eu coloquei um pouco aqui na minha mão. E pelo fato dele ser mousse, eu colocava no meu cabelo e eu sentia que o creme, assim, sabe, o tonalizante, ele se espalhava por todo o cabelo. Eu super aprovei. Fiquei com ele por mais ou menos uns 3, 4 minutos no meu cabelo e já
enxaguei. Lembrando que a espuma dele é bem laranjinha e quando eu enxaguei, a cor que saía da água do meu cabelo não era laranja. Ou seja, dava pra ver que a cor desse mousse ficava todo no meu cabelo, porque quando eu enxaguei o produto, a água não saiu laranja. E, gente, daí depois eu também testei essa máscara aqui, que eu super aprovei. Ela deixou meu cabelo extremamente emoliente, meu cabelo nem costuma fazer nó no banho. E por causa dessa máscara aqui, meu cabelo ficou super sedoso. Mas, gente, realmente, o meu queridinho foi este daqui. Eu simplesmente fiquei impressionada. Meu cabelo, olha. Meu cabelo ficou tonalizado em 5 minutos, sem sujeira, de forma extremamente rápido e fácil. Então, esse daqui, gente, vai salvar a minha vida a partir de agora, sempre quando meu cabelo tiver desbotado. Mas, gente, o vídeo de hoje foi esse. Foi pra testar principalmente esses dois produtinhos aqui, que, gente, eu super amei. Lembrando, gente, que o Segredo da Cor é uma loja para ruivas. E se você for ruiva, entrar lá no site e por um acaso não tiver o produto que você deseja, é só você mandar um e-mail para eles, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, que eles dão um jeitinho para você, tá bom? Lembrando que lá no site tem esse cupom de desconto aqui, caso você queira ter algum desconto nas suas compras. E, gente, o vídeo de hoje foi esse. Estou extremamente super satisfeita, tô amando a cor que meu cabelo ficou. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! 'Cause you won't